de engenheiro civil para corretor de imóveis. A escolha do Eduardo veio junto com a oportunidade de fazer um curso técnico em transação imobiliária. Ele vendeu o primeiro apartamento em menos de 3 semanas no ramo e se apaixonou pelo mercado imobiliário. Basicamente, eu não sabia nada sobre o mercado imobiliário. Cheguei a ler um pouco sobre a empresa, sobre o mercado e vim fazer o teste aqui na empresa. Após isso, eu me apaixonei bastante pelo mercado imobiliário. O mercado imobiliário é bastante promissor. Mesmo em época de crise, cresceu 52% entre 2011 e 2017. Para ser corretor de imóveis, é obrigado a fazer o curso técnico em transação imobiliária, que dura cerca de 9 meses e custa, em média, de R$ 800 todo o curso. É barato. E a outra vantagem é que assim que começa, já pode trabalhar na área. As aulas dão uma boa base para entrar no mercado. Só que o sucesso mesmo depende mais do profissional. Todo mundo que entra na função, no cargo de corretor, ele precisa retirar alguns preconceitos. Nem sempre você vai trabalhar com produtos de alto padrão, nem sempre você vai estar fazendo trabalhos que você normalmente faria. Ser corretor tem várias formas de trabalhar. É telefone, é stand, é na rua, é no sol. Então, não tem como você, como eu posso falar, chegar no salto alto. Elisângela trabalha há 9 anos na área de segurança do trabalho. Ela é como o anjo da guarda de quem trabalha nas obras de uma construtora de Goiânia. Entrou na empresa como estagiária, se tornou técnica e hoje está na coordenação da equipe. Tudo graças ao curso técnico que abriu as portas para ela. Depois que eu finalizei o curso, eu dei entrada também num curso superior, né? Fiz engenharia ambiental e após finalizar o curso superior, eu fiz uma pós-graduação em Engenharia de Segurança do Trabalho, que finalizei em agosto do ano passado. É o caso do Messias, que faz engenharia mecânica e escolheu o curso técnico de torneiro mecânico para melhorar o currículo profissional. Eu gostei mesmo do serviço, né, de fazer as peças, porque é uma coisa que me cativa muito e me chamou muita atenção também. Quero trabalhar na área. Os cursos técnicos duram no máximo 2 anos. O salário varia entre R$ 1.800 e R$ 7.000 e o mercado de trabalho está, ó, cheinho de oportunidades para receber esses profissionais. O mercado de trabalho, ele tem cada vez mais exigido que as pessoas que entram, ingressam na empresa, tenham qualificação, e aí eu sempre uso esses dois termos, qualificação técnica, que é o saber fazer, e qualificação tecnológica, que é saber como é que essa máquina, essa produção ou essa organização do processo é feita. E esse ingresso, ele está aberto para quem tem essa qualificação. Tem curso técnico em quase todas as áreas. Os mais procurados no país são rede de computadores, comércio exterior, mecânica, eletrotécnica, segurança no trabalho, logística, enfermagem e radiologia. O Isaac mesmo trabalha em uma multinacional e a mentalidade lá dentro é de valorizar os funcionários que estão em busca de especialização. Ele foi promovido graças ao curso de mecatrônica que está fazendo. Eu trabalhava de operador de máquina, aí eu estou fazendo um curso e eu falei com os encarregados e eles me passaram para mecânico industrial. Então esse curso trouxe melhoria para mim, que eu não tivesse fazendo o curso, eu não tinha oportunidade de subir para mecânico.